Hey you, se você não fala inglês ainda e tem mais de 35 anos de idade, esse vídeo é para você. Muita gente tem muita desculpa para não aprender inglês, tem muitas coisas no mercado que levam você a ficar com medo de aprender, medo de estudar e medo de fazer a coisa certa. Então, muita gente estudou bastante e não conseguiu aprender, e também tem uma certa idade e acha que não é possível. Eu vou falar aqui sobre alguns mitos e desculpas para que porque a pessoa não aprende inglês e deveria aprender. Primeiro, você acha que está muito velho para aprender inglês? Aí eu fiz até aqui uma frase que eu gostei muito, que eu vi no filme Terminator, lá do Exterminador do Futuro, do Arnold Schwarzenegger, que ele era um exterminador que estava velho. E aí sempre ele acabava resolvendo o problema do pessoal. Aí ele falava, quando está velho, falava old but not obsolete. Está velho, mas não está obsoleto. Ou seja, você está velho, mas ainda tem muita utilidade, pode fazer muito mais coisas do que você mesmo pensa, talvez. Então vamos lá. Primeira coisa, pessoal, para justificar que está velho, ele costuma falar que crianças aprendem inglês muito mais rápido. Tem uma certa verdade nisso aqui, mas não é bem assim. Elas aprendem mais rápido por um motivo simples, porque ela tem interesse e pratica e faz a coisa que tem que fazer e se envolve diretamente com aquilo. Então, quando você está fazendo uma coisa que você acha que é a coisa mais importante do mundo, com certeza você vai ter resultado. E se você tiver mais velho e tiver interesse, você vai aprender também. Então, não tem nada a ver porque é criança ou porque é mais velho, tá? Eu consigo aprender qualquer coisa tranquilamente, basta que tenha interesse e tenha vontade. É isso aí. Não tem tempo para aprender. Ah, eu tenho uma certa idade, então eu tenho compromissos, trabalho e tal, tal, tal. Com os recursos que nós temos hoje, você pode estar em qualquer lugar, até no banheiro, e aprender inglês. Então é muito fácil. E todo mundo tem tempo. Se você quer aprender inglês, você tem que tirar alguma parte do seu dia para isso, alguma coisinha, não tenha dúvida. Que seja 10, 15, 20 minutos. Mas todo mundo tem esse tempo. Então, até no horário que você está indo para o trabalho, você pode colocar um pendrive, por exemplo, no seu carro. Então, todo mundo tem tempo. Na hora que estiver na academia, bota o inglês lá, sei lá. Se você tem tempo para fazer academia, tem tempo para fazer outras coisas absurdas, assistir ou ver Facebook ou sei lá o quê, perder tempo com isso, aproveite para aprender inglês nesse tempo também. Então, que seja um pouquinho disso você tire para aprender inglês. Sem você se dedicar, não tem jeito, tem que aprender. Não sei nada de inglês. É outra desculpa. Ah, mas eu não sei nada, como é que eu vou aprender? É exatamente o foco do meu método. Você tem que aprender do zero, do começo. Ah, eu já aprendi tantas coisas. Não existe jeito de medir isso. Ah, o cara tem um nível isso, aprendeu tal coisa. Tal, tal. Não, todo método é diferente. Então, para você aprender, é do começo. Muita gente acha que com isso ele vai perder tempo. É exatamente o contrário. Às vezes, o ponto de vista de começar bem, entender alguma coisa que ele não tinha entendido nunca, pode fazer toda a diferença no final. Então, acaba que o processo, você começando do começo, ele é muito mais rápido e eficiente. Outra coisa, não sei como começar, não tenho rumo. Bom, esse é outro detalhe importante. Tem que ter um método eficiente que vai te mostrar o começo. O começo é o começo, você tem que saber os sons, entender como funciona e tal, tal. No método IUP é por aí, você vai ter primeiro entender como é que há combinações das letras, como que o som funciona, para você dar a sequência legal. Muita gente tem aquela história de gramática, não gramática, ah, não tem, meu método não tem gramática. Tudo isso é coisa de mercado, conversa fiada. Se você não souber formar as frases, entender algumas coisas, você não vai conseguir fazer a coisa direito. Então tem que entender algumas partes. Agora, você não precisa de estudar regra gramatical, saber. Por exemplo, eu costumo até brincar disso. No português, a gente fala português a vida inteira. E você só sabe uma regra de português até hoje. Todo mundo, quando você pergunta qual que é a única regra de português, antes de P e B, né, você coloca o M, por exemplo. É a única que todo mundo lembra. Essa regra não serve nada para você falar português. É apenas para escrever. Então ela não vai fazer falta nenhuma. Resumindo, nenhuma regra faz falta. Você tem que aprender as coisas na prática. O meu método IUP, por exemplo, é baseado sempre em frases. Você tem que construir. Uma palavra tem vários significados, então você tem que botar isso num contexto legal.
Outra coisa que muita gente pergunta: tem muito curso grátis na internet, muita coisa assim e tal. Se eu pesquisar e conseguir lá um curso grátis bom, ele vai resolver o meu problema? Eu vou aprender? Pode até ser, mas em geral, curso grátis é só para a pessoa te fazer um paliativo para você ficar empolgado e comprar um caríssimo depois. Ninguém te dá de graça uma coisa que ele durou anos, que é a profissão dele para poder fazer aquela coisa lá, é para ganhar dinheiro. Então, em geral, as pessoas vão fazer um curso para vender. Ninguém, o cara faz um grátis, uma coisa lá para te tapear, para te botar ali, não, isso aqui você vai aprender isso aqui, vai fazer isso, mas na hora que você quiser aprender de verdade, você vai ter que pagar, certo? Então, qual que é o melhor remédio para isso? É uma coisa que tenha um preço justo, barato, fácil. Em geral, os cursos de inglês que tem no mercado, que você vê aí, tem todo semanas do inglês, um monte de fórmula de lançamento e tal, em geral são mais ou menos R$ 2.000. O meu curso é bem mais barato e mais eficiente também. Ó, outra coisa aí, é muito caro, feito para rico. Muita gente pensa que inglês é para gente que tem status, que tem uma tendência de ter família, ter nascido em berço de ouro, é uma coisa legal e tal. Nada disso. Hoje é muito fácil. Então, por exemplo, o material é muito barato, hoje tem muitas formas de parcelamento, muita coisa. Se você quer aprender inglês de verdade, você vai ter um curso de inglês de verdade. Você não vai ter um monte de informações desconexas, juntas e colocadas aí como são a grande maioria dos cursos. Então você vai ter uma coisa preparada, testada, aprovada na sala de aula, com os alunos, e é uma coisa muito interessante que funciona. Você vai ver passo a passo cada detalhe, vai entender, vai aproveitar o que você já aprendeu antes e vai se desenvolver e vai falar inglês fluentemente. É isso aí, esse é o IUP, Inglês Criativo. Acesse o site para conhecer os detalhes aí dos cursos. Tem vários cursos diferentes: básico, intermediário e curso completo, virtual e também impresso, ok? Então você escolhe. Tem gente que gosta mais de trabalhar com o material impresso e tem gente que gosta mais de trabalhar só com o vídeo. Fica aí no seu gosto, no seu critério. Um grande abraço, professor Fernando Siqueira. Valeu!